Não foi mudado quando eu era apenas um menino. Meu pai me transformou em um demônio tão frio. Acho que essa dor ninguém nunca sentiu, me deixando uma aberração. Não tenho amigos e isso é algo tão ruim em meu coração. Agora quando meu poder explodir, vocês verão o demônio em meu interior.